Bom dia, pessoal. Tudo bem com vocês? Estamos aqui hoje para mais um vídeo. Vou mostrar para vocês, gente, todo o meu dia. Todo. A Bela dormiu aqui, mas eu... Gente, a Isabela tá com uma mania tão feia. Ela tava dormindo só na cama dela, né? Lá no quarto, na cama dela. De uns dias pra cá, ela só quer dormir aqui no quarto. Aí quando o Kelvin chega, ele vai dormir lá na cama dela. Aí já acordou, tá ali tentando abrir a porta da sala. Vou levantar já pra fazer o café. Então, já deixa seu like se você é novo aqui no canal. Seja bem-vindo. E se inscreva no canal. E valeu pra mais um vídeo. Thank you.
gente, tá pronto aqui já, ó. Nosso beiju. Já tá faltando aqui, que o Isaac e a Isabela já comeu. Uhum. Tive que ir lá no mercado comprar um leite. Sabe quanto que foi, gente, aquele leite? R$4,99 um leite. E aí, já fiz aqui o do amor, já fiz aqui o meu, fui chamar ele e agora a gente vai comer. Bom, gente, já tomamos café. É, eu vou colocar aqui agora um feijão pra cozinhar. E aí, olha o meu truque agora, gente, que eu uso. Eu esquento a água aqui na garrafa elétrica, enquanto tava aqui de molho, que eu coloquei. Aí depois eu jogo na panela de pressão, acabei de lavar. Jogo aqui na panela de pressão já quente, porque aí já pega pressão. Tô só esperando esquentar a água aqui. Vou limpar o fogão e já vamos colocar nosso feijão no fogo. E enquanto isso, vou fazer meu devocional. Porque eu não dou conta de fazer antes, né? Porque demora um pouquinho. Então, como eu acordo tarde, primeiro eu faço o café. Vejo o que, é que tem pra fazer pra botar no fogo com o almoço. E aí eu faço meu devocional. Aí eu tenho meu caderninho aqui, ó. Atrasado, mas eu tenho meu caderninho aqui, que eu faço meu devocional e anoto aqui o que eu aprendi, coloco meus pedidos de oração, e aí eu sempre uso os dois. E é isso, comenta aqui embaixo, né, se vocês têm o hábito de fazer o devocional, se vocês sabem o que é o devocional. Tem gente que talvez não saiba. Talvez tenha gente que não é crente. Então, assim, comenta aqui embaixo pra mim saber se você é de alguma religião, em que você acredita e se você tem o costume de fazer alguma coisa durante a manhã em questão você e Deus, né? Então comenta aqui embaixo que eu vou querer saber, sim.
Bom, gente, acabei aqui de abrir o feijão. Olha como que tá. Ó. Só no ponto de comer. E nossa comida tá pronta. A coisa tá aqui. Feijão. E nosso steak. Tava aproveitando ali pra dar uma ajeitadinha nos armários. Porque sempre fica acumulado coisa ali em cima. Um monte de coisa ali em cima. Aí ajeitei. Botei pra lá algumas coisinhas. E ficou bonitinho agora. Depois do almoço vou dar uma limpadinha nele. Bom, já estão todos almoçando. Ó, Isabela. Comendo tudo. Fiz aqui um suquinho pra beber. Isaac comendo tudo. Tá bom, Isaac? Tá bom, mas tá quente. Tá bom, mas tá quente. E o seu, Isabela, tá bom? Tá? Se tiver quente, o almoço bebe suco. Ó. Que frio. Essa mel tá fria. É? Tá quente. É? Nota mil. Nota 10. Obrigada. E bom, gente, aqui tá o meu. Aqui eu vou ficar aqui na casa. Eu vou ficar aqui na casa, não. Tá bom. A gente vai levar nosso Zac pra escola. Vamos levar nosso Zac pra escola. Então, come. Tá bom. E sim, ficar forte. Aqui tá o meu. Meu suco. E a comida tá saindo até fumaça, ó. Kev tá comendo. Que ele tá lá olhando umas coisas lá, resolvendo as coisas no computador. E vamos almoçar. E agora são 12:30. Bom, pessoal, já tô aqui empacotada, ó. De calça e blusa de frio, gente, pra poder ir lá buscar o Isaac. Olha aqui o jeito do tempo. Ó. Ainda vai chover mais. Chuva. Olha aqui, gente, o jeito que fica o quintal, ó. Fica igual mesmo. E eu não apareço mais nos vídeos, não? Não. Fica igual uma piscina, gente, ó. Por causa da tanto de água. Isabela também, ó. Tá aqui. Toda empacotada, né? Tá frio. E não tem como levar o balde de pipoca, não. Tem que deixar em casa. A Mo ali, a gente, tá se preparando pra ir pro serviço. Ó. Última semana.
Vai. E bom, gente, eu já quero sair logo já, porque a chuva parou agora. Então eu queria já aproveitar que a chuva parou pra poder ir. Ah, esperando só o Kelf terminar de se arrumar, que a gente vai. Não, espera aí um pouquinho. Aí depois e limpar aquele ralo lá do fundo, pra poder não ficar empoçada a água, porque fica empoçada até aqui na frente, ó. Isso aqui foi na hora que eu tava varrendo a casa, eu varri e deixei bem aqui no cantinho, aí depois da chuva acabou. Mas é isso. Bom, gente, tá buscando o Isaac na escola. Tamo aqui. Isabela tá querendo dormir. Bom, gente, vou já aqui preparar a janta. Isabela também. E, bom, gente, depois que eu cheguei da escola, mais o Isaac, né? Aí, Isaac comeu pipoca. Eu fui editar um vídeo que eu tinha feito hoje. E eu já aproveitei pra editar, pra passar mais rápido o tempo. Porque parece que depois que eu busco o Isaac, parece que o tempo para. Aí até dá 8 horas, 8 e meia demora. Então, fui editar o vídeo pra passar o tempo mais rápido. E terminei agora, já editei, coloquei ele no canal. Falta só programar o dia dele certinho. E já são 8h10. Então eu vou preparar aqui já a janta. E a Isabela também. Vamos só preparar a janta, jantar e descansar, que amanhã é um novo dia. A gente acorda. É? Uhum. Você vai dormir aonde? No quarto dos pais. No quarto dos pais? Uhum. Gente, a cama da Isabela tá sendo só de enfeite. Quem tá dormindo lá é o Isaac. O Isaac dorme na cama da Isabela e o Kelv, quando chega, dorme na cama do Isaac. Porque quando tira a Isabela da cama, ela começa a chorar. Aí você coloca ela lá na cama dela, ela desce e vai correndo pra lá, pro nosso quarto. Já tem duas noites que o Kelv... Você corre muito rápido. Uhum. Eu acordar, eu vou pro culto. Domingo. Eu vou pra casa e ver tudo eu quiser. É fazer tudo que você quiser? Uhum. Só levar. Olha pra cá e fala. Você vai fazer o quê? Eu vou lavar os pratos e sair de noite. Ah, a Isabela vai lavar os pratos agora de noite. E nos domingos ela vai pro culto, né? É isso? E pra salinha. E pra salinha, porque ela gosta muito de ir pra salinha. Você vai lavar os pratos? Uhum. Então tá bom. Pode deixar que tu lava os pratos então. E é isso, gente. Vou esquentar o arroz, o feijão. E sobrou aqui ainda algumas tirinhas de frango. E eu vou fritar elas. Mãe. Oi. Pera aí. E, gente, hoje tá frio. Pensa. Hoje tá frio que eu tô com os pés gelados.
Mas é bom mesmo lavar a louça, porque senão amanhã vai ter muito. Gente, tô aqui arrumando aqui já a nossa cama pra dormir. Acabei de trazer aqui a cama de solteiro pra cá. Botei ela aqui porque tá muito frio pra colocar só o colchão no chão. Então, coloquei aqui a cama. Vem pra cá, Isabela, que eu vou encostar a cama. Coloquei aqui, porque aí o Isaac dorme lá na de casal. E também é porque a Isabela fica dormindo aqui na cama. E aí o Kelvin tem que dormir lá na outra cama. E a cama dele é essa daqui, né? Então, eu botei aqui a cama de solteiro aqui pra Isabela dormir do nosso lado. Vou afastar a nossa pra ficar no cantinho. Deixei aqui faltando um pouquinho aqui pra não ficar encostada. Aqui, ó. Chega a parede ali, tá molhada. E aí, vai dormir aqui, a bonitona. Bom, gente, então vou finalizando esse vídeo por aqui. Vou agora descansar. Já são 9h20. Já tomei meu remédio, que eu tomo 9 horas. Vou assistir aqui um pouquinho mais Isabela, né? E depois vamos dormir. Você quer dormir? Ó, da Frozen. Que linda. Você gosta da Frozen? Uhum. Barbie da Frozen. Isso. Banca de leve Barbie da Frozen. Então é isso, pessoal. Vamos ficando por aqui. Espero vocês em um próximo vídeo. E deixe seu like. E eu gosto todas minhas barbas. Você gosta? Gosto todas minhas barbas. Ah, tá bom então. Dá tchau pro pessoal. Manda beijo pra eles.